Salve, salve, galera, que é o Raso, bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Stonecraft. Se você é um cara que tá exalando energia assim como a nossa empresa, a nossa indústria, já deixa o seu gostei, já se inscreve no canal, ajuda o NerdHall a chegar em 500 mil inscritos até o final do ano e é nóis, bora jogar, galera. Bom, galera, como vocês viram aí no vídeo, hoje o que a gente vai fazer tem a ver com a nossa indústria. A nossa indústria tá com problemas, certo? A gente tá com derramamento de fluidos tóxicos na natureza, cara. E isso tá consumindo todo o terreno ao redor da nossa indústria. É lógico que isso é fake, né? A gente que vai fazer. Certo? Então a gente vai fazer um fake dos fake, galera. O que eu pretendo fazer, galera? Como vocês sabem, esse reator, ele não explode, galera. Ele não tem problema. Nem esse, nem o do mecanismo explode. Todos eles, ambos são bem seguros. Eu tive uma ideia, galera, do seguinte. Muitos de vocês falaram pra gente fazer uma espécie de contaminação de solo fake ao redor da nossa empresa. E aí eu tive essa ideia e achei que vai ficar bem legal, cara. O que que nós vamos fazer? A gente vai pegar o builder, certo? Já tô até aqui com ele aqui. E a gente vai farmar aquela ilha ali. Sim, aquela ilha ali. Não é aquela propriamente dito. Ilhas parecidas com aquela. Aquela também, aquela roxinha também. E aí a gente vai fazer o que? A gente vai trocar esse chão ao redor da nossa base por esse chão roxo e esse chão verde. Bora bater os 500k, povo. Então se inscrevam aí. Lease. Beijos e é nóis. É isso aí, galera. Você viu? A nossa querida Thali deu o recado. Se inscreve aí, ajuda o Nerd House a chegar em 500 mil inscritos. Bom, além disso, eu também quero fazer um letreiro, galera. Eu quero fazer, galera, uma espécie de outdoor alertando o pessoal do servidor que aqui a gente mexe com radiação, cara. E aí a gente vai fazer um letreiro com Teasel e Beats, galera. Vamos farmar as ilhas do Tinkers e depois vamos pro nosso letreiro. Beleza? Beleza, galera. Ó, a gente já tem o builder e a gente precisa fazer um shape card. Eu dei uma olhada nos vídeos do Bruninho e, se eu não me engano, só isso aqui já dá, tá ligado? Sozinho, vamos fazer esse shape card. Esse shape card eu tenho quase certeza que eu já tenho, cara. Só que até eu procurar ele pra achar... E agora a gente tem a nossa query, que essa daqui é aquela... É aquela que a gente usou pra minerar lá no começo da série, aquela mineradora bem porca que a gente usou. Agora a gente vai colocar a Silk Touch nela, porque a gente quer os blocos normais sem eles ficarem virarem dirt. Para isso a gente vai fazer essa versão dela aqui, ó. Silk. Certo? O que faltou aqui? E pronto, tá na mão o Shape Card Silk Query. É esse cara aqui que a gente precisa para fazer, para pegar os itens sem quebrar o bloco, sem estragar os blocos, tá ligado? Só que a gente quer o líquido também, certo? Então para isso a gente vai fazer aquela pump, igual que o Deletinho fez para secar o Nether. E para isso, galera, a gente vai fazer a nossa pump, certo? Que é igualzinha do Deletinho. Seria essa daqui, ó. Electric Pump. Que a gente já tem tudo que a gente precisa, galera. Agora é só montar tudo isso daqui e farmar os blocos das ilhas do Tinkers. Bom, galera, já estamos aqui no Aroma. A gente vai fazer esse servicinho sujo aqui, ó. Aqui tem umas ilhas bem doidas aqui que não foram exploradas, tá ligado? Eu vou tentar pegar todos esses blocos que estão aqui, tá ligado? Beleza, galera, ó, já tô aqui em cima da ilha, quero pegar tudo isso aqui, certo? O builder pega, então a gente vai ter que montar ele aqui, cara. Opa, já tá enchendo já. Caraca, mano, esse bagulho não funciona, velho. Não é possível, velho. Eu tenho um plugin aqui, tem uns galãozinhos, ó. Pode pôr direto. Aí, ó, já tá sugando já, ó. Já tá sugando. É, era falta de energia. É porque tava desligado o reator. Era só isso aí, só, Deletinho. Calma aí. Eu sei que você é um cara que você falou... Você costuma falar pra mim que você gosta de ovo, né? Gosto. Você gosta bastante de ovo, né, mano? O que você vai fazer aí? Cara, se eu falar pra você que eu quero dar um ovo pra você, você aceitaria? Sai fora, House. Eu não... Que isso, cara? Sem maldade, mano. Olha os papos desse House, mano. Não, cara. Como assim, cara? Ó, eu quero dar um ovo pra você, mano. Fala se você aceita ou não. Vai, dá seu ovo. Toma me dá ovo aí. Esse aqui. Isso aí? Mystical Egg. É um bichinho, mano. Ele tem um bichinho aí dentro aí que vai ser o seu mascote, mano. Esse aí é o meu presente pra você me ajudar. É nóis, é nóis. É o mascotinho. Beleza, ô Raso, eu vou voltar lá fazer minha base, velho. Tá bom. Agora a gente vai ligar. Deixa eu pegar ela aqui.
gente vai ligar o nosso builder, cara. O builder, deixa eu ver se eu consigo ver como é que faz. Você clica nele. Olha pra isso, velho. Olha a altura dessas maluquice aqui. Vamos pegar todos esses blocos aqui. E eu acho que só esses daqui, porque o roxinho, se a gente espalhar ele lá, ele vai crescer, né, mano? Então acho que não precisa pegar mais, não. Pronto. Temos a posição pra pegar tudo. Só não vai pegar o líquido. Aí, ó, perfeito. Vai pegar tudo. Perfeito, perfeito, perfeito. Vai pegar tudo. Pronto, agora é só colocar uma Leverson e ver a desgraça acontecer. Eita, pega! Capitão! Virou tudo dirt, cara. Que maneiro, cara. Caraca, o builder é sinistro mesmo, hein, galera. Você tá doido, velho. Desliga isso aí, mano. Isso aí é perigoso, velho. Vamos ver aqui dentro. Olha o tanto de congelante céu, velho. Agora só falta o roxinho. Pegar o roxinho e a gente vai pra casa. Aí, galera, estamos em casa de novo. Certo? Agora, tudo que a gente vai fazer é espalhar esse cara por aqui, por trás aqui, ó. Um terreno bem, bem zoado, bem bugueado mesmo, galera. E também espalhar um pouco desse líquido. E aí, tudo que a gente tem que fazer é só espalhar por aqui, ó. Deixar ele se espalhar, ele vai se espalhar igual água. E aí eu acho que vai começar a nascer. E agora a gente vai usar nossa varinha. Varinha Detrox. A gente vai pegar esses caras aqui. Que são o que a gente vai espalhar aqui. Beleza? Já. Tá poluído já. Tá criminoso isso aqui. Meu pai do céu, velho. Já tá. Olha como é que tá isso aqui. Olha o chão. Que terrível, velho. Vai poluir tudo aqui, mano. Vai poluir tudo. Bom, galera, finalizando aqui a nossa contaminação fake do solo próximo da nossa usina, certo? Eu acho que ficou bem com cara de contaminação mesmo, esse solo amarelo, olha isso. Amarelo não, roxo, velho, solo roxo. Ficou como se fosse uma mancha mesmo, que tá crescendo rumo a base dos moços aqui. E também trouxe pra cá, pra esse lado aqui eu caprichei mesmo, hein, ó. Coloquei árvore, ó. Tá tudo contaminado, galera. Tem lá no fundo também. Aqui eu fiz um esquema. Ó, coloquei aqui uns drum aqui, ó. Pra parecer que a gente jogou fora mesmo, tá ligado? E aqui tá saindo líquido, ó. Que da hora. Com essas árvores. Eu sei que é tinkers e tal, mas tá meio contaminado. Vamos ver se nasce slime. Eu quero que nasça slime, velho. Não sei se vai nascer slime. Contaminou tanto que tá nascendo bicho, mano. Certo? Mas a gente tem que fazer um aviso, né? A gente não pode deixar assim. A gente tem que fazer um aviso pra galera não se aproximar. Porque aqui tem fluidos tóxicos. Então a gente vai fazer agora um outdoor, galera. Então vamos fazer uma timelapse pequenininha, curtinha. Bora lá? Bora lá? Bora lá? Então partiu. Timelapse! Pronto, galera, a placa tá pronta. Eu acho que vocês viram aí na timelapse. Se não bugou, que esse replay mod tá bugando, vocês viram, certo? Eu vou mostrar pra vocês como é que ela ficou. Mas antes, deixa aquele gostei, se inscreve no canal aí, galera. Ajuda o canal a bater a meta de 500 mil inscritos até o final do ano, certo? Então, bora lá. Olha aí, galera, radiação, perigo, radiação, certo? Aí, ó, fiz tudo no pixel e bits. Agora falta o grande toque aqui, ó, que a gente vai fazer ali no meio ali. A gente vai fazer o seguinte, a gente vai vir aqui, vai fazer um item chamado Screen. E aqui a gente vai fazer o seguinte, a gente vai colocar uma imagem que eu achei no site, colocar bem ali no meio, que é o meio,
E pronto, galera. Olha aí que da hora que ficou. Olha aí. Perigo, radiação. Eu tava pensando em escrever cuidado lá em cima, né? Aí, radiação. Mas, ó. Ficou da hora. Ficou um alerta. Agora a gente vai fazer o seguinte. A gente vai colocar duas lâmpadas aqui pra ficar iluminado esse negócio. Aqui, ó. A gente vai colocar dessa lanterna aqui, ó. Fica melhor. Que aí fica pra trás. Eu não quero que fique na frente do letreiro. Mas vai ficar iluminado de noite, tá ligado? Aí, ó, pronto. Aí, galera. O pessoal vai vir aqui dos moços aqui. Nossa, vamos ver o que o Ross tá fazendo aqui na base dele aqui. Que tá uma loucura isso aqui, velho. Olha aí, olha aí, olha aí. Perigo, radiação. A placa tem que ser informativa, tá? Não precisa ser uma placa bonita. Tem que ser informativa. Pra galera ficar esperto, mano. Ficar esperto, certo? Aí, galera, e aí, curtiram? A nossa usina tá contaminando tudo, mano. Mas é isso. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o gostei, se inscreve no canal. Próximo episódio a gente vai fazer a mega bateria pra armazenar toda a energia do servidor. E é isso, se inscreve aí, deixa o like. Lembrando que a gente faz live todo dia, 7h30 lá na Twitch. Cola lá que o salve é garantido, certo? E é isso. Nos vemos no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!